E aí, pessoal, agora vamos ver a versão mexicana de Fernando Superman. Bigodão, lançar o bigode, tá na moda, hein? Vamos ver como vai ficar. Deixa eu dar o trato aqui. Será que eu lanço o cavanhaque ou só no bigode? Acho que dá pra lançar o cavanhaque. Vamos lançar o cavanhaque então? Vê como é que Demorou então. fica. Vou lá, hein? Ó, se der 10 mil likes nesse vídeo, eu vou raspar a cabeça e vou ficar careca definitivo aí. Beleza? Tá aí lançado o desafio pro canal da Integral TV. Ô louco. O cavanhaque aí, tá aprovado? Provando. Vamos deixar o bigode? Só o bigode? Vamos ver. Vamos pra Classic? Sebum tremer aí. Agora o Sebum não dorme. Pensou, hein? Muito bom, né? Sebum agora vai pensar duas vezes. Mas será que eu me inscrevo esse ano? Salve galera, tudo bem com vocês? Fernando Superman aqui na Integral TV. Hoje é um dia muito bacana. Vou mostrar aqui para vocês um pouquinho da minha refeição pré-treino, que é um pouco curiosa assim. Eu gosto de fazer a refeição pré-treino líquida, né? Utilizar suplementação, alimentos mais leves, né, para estar uma melhor digestão pro treino, entendeu? E tá bem bem nutrido, né, para aguentar o treino do Johan, né? Muito simples, cara. Eu faço um shake aqui, bem simples, de isohidro. O isohidro é bem interessante, pessoal, porque é um whey isolado e hidrolisado. Eu gosto muito dele, uso ele direto, até intra-treino. Ele é tão bom, tão leve, como ele é isolado e hidrolisado. Cara, dá pra você usar ele em qualquer momento e você não vai ficar com aquela sensação de empanzinado, assim, com a digestão ruim. Então, o isohidro, pra quem come muito, que é meu caso, cai como uma luva no protocolo. Que eu preciso comer bastante, não posso ficar com o estômago cheio. Aqui eu vou colocar 70 gramas de isohidro. Vai dar por volta 1 grama a mais, vai dar um chorinho, né? Vai dar por volta de umas 55 gramas de proteína. Outra particularidade também, eu gosto de usar um pouco de farinha de arroz, que ela é mais leve que a aveia. Então eu coloco um pouquinho de farinha de arroz nesse shake. Dá pra usar outras coisas também. Até palatinose é uma boa. Mas o palatinose eu gosto de usar intratreino. Vou mostrar pra vocês também meu intratreino, pessoal. Eu coloco 50 gramas aqui de farinha de arroz só. Coisa leve pra não ficar cheio, né? Porque já vou treinar. Sair daqui já vou partir pro treino. E a fruta de hoje vai ser o blueberry. Mirtilo, né? Vou colocar 100 graminhas dele. Nada demais, tá vendo? Porque qual que é o segredo aqui? Eu já me alimentei durante o dia, me preparando para o treino. E agora eu só preciso realmente de um suporte pro momento do mesmo, né? Do treino ali, da ação. Então não adianta eu comer muito, ficar cheio, ficar ali indisposto, passando mal. Então eu faço dessa estratégia aqui que sempre dá, sempre me dei bem com isso. Eu tô fazendo 5 refeições sólidas por dia. Por isso que eu utilizo aí também na refeição líquida para estar conseguindo ingerir tudo que eu preciso, em média de 4 a 5 mil calorias dia que eu ingiro normalmente, tranquilo, independente qual fase, entendeu? Eu sempre me mantenho nesse patamar de calorias diários pelo ano todo para construir meu shape, e isso aqui me ajuda muito, cara, porque a suplementação, cara, é uma mão na roda pra gente, né? Então é muito mais fácil a alimentação, a digestão disso aqui. Vou colocar um pouco de água agora. Agora não tem muito mistério, eu bebo isso aqui e vou passar também para vocês o meu intratreino, que é bem interessante, eu acho que vai agregar bastante conhecimento para vocês. Tá gelado. É, imaginei. Tá gelado pra caramba, eu tô tentando aqui. Muito bom. Partiu. Partiu, Braguinha. Vou mostrar pro pessoal agora um pouquinho aí do que eu aprendi ao decorrer do tempo com várias pessoas que me ensinaram, né?
E vim adotando no meu treino, que, cara, melhorou demais. Depois que eu comecei a usar esse intratreino que eu vou mostrar pra vocês. Claro, isso são particularidades para uma pessoa do meu tamanho pro meu treino. Então essas quantidades que eu vou passar de suplementação aqui pra vocês, que eu vou montar aqui o meu mix, é pra mim, entendeu? Você consulte seu profissional, seu nutricionista, pra ver a quantidade adequada pra você, entendeu? Bom, tô preparando aqui meu mix intratreino, né? É muito simples, ele se compõe em creatina, aminohard, né, que é o combo de aminoácidos, né, tem mais glutamina também. O bacana do aminohard é que ele também tem glutamina, né, então fica mais completo ainda. E o segredo aqui, palatinose, o carbo de baixo índice glicêmico aqui na Integral Médica, que é muito tranquilo de ir tomando e repondo durante o treino. Creatinismo. Aqui agora eu vou até ser educado aqui, né? Que eu vou pesar a creatina, né? Eu vou pôr 20 gramas de creatina. Hoje eu tô light, né? 20 gramas, ó, certinho. 19, tem um chorinho. Tem um chorinho aí, 21, vai. Melhor pra mais do que pra menos, né? Sim. 20 gramas de aminohard. E 20 gramas de palatinose. Então isso aqui vai melhorar tudo, né? A creatina na questão da recuperação do ATP, os aminoácidos, né, que são extremamente anticatabólicos, e o palatinose aí, que é o carboidrato, né, de baixo índice glicêmico, que vai ajudar no glicogênio, né, durante o treino. Então assim, é um combo completo. Tá aqui. Depois eu vou colocar isso aqui de água, beber. Já vou até bicando um pouquinho, né, no carro, entendeu? Aí, pouco antes de eu treinar, já tomo aí uns dois goles. E aí eu vou tomando durante o treino. E também vou levar o Evro lá pra tomar, lá na academia já. Boa. Beleza? Senão eu não posso tomar o Evro, se eu pegar o carro, eu vou ficar loucão no carro, que nem aquele dia lá, Braguinha. Eu falei, Braguinha, pelo amor de Deus, vamos logo, cara, que eu não tô me aguentando aqui, que eu tomo Evro. Você é louco, fico doido, mano. Fico doido. Então, assim, esse aqui eu uso com cautela, né? E deixar de recado rápido aí pra vocês. Pessoal, a suplementação é muito importante, cara. Principalmente pra você que quer atingir um objetivo maior, conquistar um shape diferenciado. Isso aqui que eu tô utilizando é o que, meu, os tops do mundo utilizam, entendeu? Então assim, é um erro nosso daqui no Brasil de achar que o atleta, o marombeiro não utiliza suplementação, isso é frescura. Não, não é frescura. Isso faz parte totalmente do nosso protocolo e a gente precisa dessa suplementação para chegar além. Então assim, cara, whey protein direto, entendeu? Aminohard direto, creatina sempre, não pode faltar. Assim, isso vem sempre para somar, para ajudar. E assim, não precisa nem acreditar em mim, só veja os tops do mundo utilizando sempre durante o treino, antes do treino, pós-treino, entendeu? Então assim, a suplementação sempre vem para agregar. Então é um negócio que a gente deve usar a nosso favor. Uma Évora. Pronto. Bom, gente, eu não vou tomar porque são 9:30 da noite, tá? Então, se eu vou tomar esse, vou contar as estrelinhas. Mas eu já tomei, tá? Como eu vou treinar agora, vou gastar essa energia, pra mim vai me ajudar bastante. A gente vai fazer agora um treino de braço, vou mostrar pra vocês o treino do Johan Schultz, tá passando pra mim. O treinador aí mais darkness do Brasil. Esse é o cara. Vamos. Bora. Fernando, vamos começar aqui, rosca direito, tá? Como W, por que W? Porque quando você faz o bíceps pesado, você pega a barra reta, mas chega uma hora você vai dar uma puta tendinite aqui, tá? Então a W, ela evita exatamente isso. Então eu sou favor de trabalhar com W por causa da posição. Fica mais confortável, né, mestre? Com certeza. Eu dou
Fernando, no final, um pouquinho de pressão aqui. Por quê? Porque ele não vai conseguir chegar até final sem entrar com o ombro, tá? Então eu tô... Isso. Mas ele tá contraindo junto. Três. Duas. Uma. Ótimo. Nossa. Muito concentrado o exercício. Puta que pariu. Pegou bem, cara. Pegou muito bem. Isso aí. Esse é o diferencial de você ter um treinador do seu lado. Ele consegue fazer você sentir o exercício pegar ali no alvo que ele quer. Entendeu? Direcionado mesmo. Vai. Já. Cinco. Vamos. Vai. Vai, três. Duas. Uma. Vai. Ó, gente, eu vou mostrar hoje uma coisa que você pode, com um treino bem concentrado, tirar o máximo do Fernando hoje, tá? Eu vou tentar em uma hora, um treino bem puxado, tirar o máximo do braço dele, tá? Então, né, vocês podem fazer a mesma coisa, um treino concentrado, com uma repetições meio alto, vou trabalhar de 15 repetições com você hoje, tá? E numa carga, você faz normalmente 10 repetições. Isso. Tá? Por quê? Porque eu vou te ajudar. Tá? Mas quem vai fazer é você. Mas eu vou te ajudar na contração, tá? Uhum. Quando você está em cima, você não vai conseguir subir sozinho. Então eu vou te dar um toquinho e você vai contrair junto comigo. Tá? Isso. Contrai comigo, Fernando. Vai. Vai. Não relaxa em cima. Vamos. Vamos. Cinco. Vamos. Vai. Segura a descida. Duas. Vamos. Uma. Okay. Junto ou um em cada vez, tá? Você me fala o que é melhor pra você. Acho que eu vou fazer junto de começo. Isso. Isso. Quero não perder o ritmo do treino, quer não? Tá? Isso. Muito bom. Isso, alonga bem. Isso, bíceps, quando você alonga, gente, ele vai até embaixo. Então você vai ver atletas que tem um bíceps curto, porque ele não alonga. Isso. Bem ajeito. Vai. Uma base de perna boa, tá? Vamos. Vai. Duas. Fernando. Uma. Ótimo. Exercício muito bom, tá, muito gente? Bom. Muito concentrado, tá? Ó, tenta não roubar. Eu posso colocar mais peso e ele começa a roubar. Mas o que vai entrar? O ombro. Não quero ombro, quero bíceps, tá? Vai. Vamos.
Vai, três, Fernando. Uma. Ótimo. Meu Deus. Ela é muito movimento muito concentrado. Isola por completo. Cinco. Duas. Uma. Nossa. Importante, gente, no bíceps, você pega todos os ângulos do bíceps, né? Então, todas as... brachial, tá? Então, eu vou pegar, eu gosto da corda. Trabalhar tá? O brachial com a corda? Exato. Então, você alonga, bem, e abre assim. Nossa. Boa. Tá? Pega muito bem. Olha o esculacho. Pega daqui, Braguinha. Pega do outro lado aqui pra ele. B. Isso, na luz. Olha isso. Nem eu Bravo. Tenho isso aqui. Nem eu tenho isso aqui. Bravo demais. Yeah! Isso! Isso! Duas! Ótimo! Pegou agora, hein? Completo! Braço, fui junto, gente! Já! Eu tô sentindo o bump dele comigo, entendeu? Não! Eu tô conectado com ele, eu sinto como ele... Verdade. Que ele tá sentindo, eu sinto. Exatamente isso. Pra mim é um privilégio muito grande estar treinando com o Johan. É o cara que já vivenciou tudo no esporte. Pisou no palco do Olímpia, entendeu? É o cara que, velho, dispensa qualquer tipo de apresentação. Ele tem uma sintonia única com os atletas. E tá ali sempre no mesmo exercício, ajudando, sentindo, pra sempre extrair o máximo de nós. Então, pra mim, cara, não tem nada parecido com isso. Às vezes escrito, às vezes nem precisa falar nada, entendeu? Mas esse é meu jeito. É o puro feeling, né? Conectar com você. Você vai totalmente pelo feeling, né? Sim. Você sente mesmo, né? Muito louco isso. Cinco, Fernando. Vira pra cima. Fora. Isso. Sempre alongado. Uma. Ótimo. Rápido aí já. É, já. Agora veio. Agora o pump no bíceps veio. Próximo exercício eu vou fazer um martelado, sentado, com dumbbell, alternado, tá? Martelo? Isso. Não, mas você começa martelado e vira pra cima, tá? Vai. Vai. Vamos, sobe. Vamos, Fernando. Vai. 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 Ok. Beleza. Fernando, qual é a sua dificuldade aqui? Tentar virar mais aqui pra contrair melhor o bíceps, né? A musculatura. Porque a dificuldade é segurar também, né? Isso. Porque depois chega uma hora, você não segura mais, o punho vai... Agora eu vou te dar uma dica. Uma dica de vale ouro. Sabe o que é isso? Os straps para fazer costas. Então, se você pega um peso já avançado no bíceps, usa esse, gente. Enrola o peso.
tá? Então, para fazer, você tem uma segurança aqui. Tá? Boa, né? Muito bom. Vou usar agora essa dica aí. Esses traps. O site da Integral. O site da Integral, pessoal. Strap Dark. Isso, vamos. Opa, vamos. Vai. Vai. Duas cada. Isso. Nossa. Facilitou pra caramba. Três. Ok. Nossa. Movimento completo, né, mestre? Isso, você não pega impulso em cima, tá? Você sobe, alonga tríceps, alonga. Vai para baixo. Ótimo. Buscando sempre a maior amplitude possível. Extensão total. Vai. Vai. Três. Isso. Ótimo! Pegou, muito bom. O up veio agora. Nossa, dá nem pra fechar mais o braço. Igual um dinossauro ali, né? Tiranossauro Rex. Três. Uma. Ótimo. Duas. Perfeito, né? Porra, essa abrindo na final, gente. Contração perfeita. A gente tá numa sintonia tão top de treino que qualquer ajuste que ele faz, a gente sente na hora e começa a já ter a diferença na própria musculatura. Tô até arrepiado, mestre. Tá, ele não tem, ó. Você vê, mano, é foda, mano. Eu e o Orange desenvolveu uma química de treino muito positiva, cara. Realmente, ele olha pra mim, eu já sei que quantos eu tenho que fazer, quantos eu tenho que tirar mais pra não decepcionar ele. Vai, abre embaixo. Isso. Vai, três, Renato. Uma. Que bom, né? Uma. Ok. Duas. Uma. E
diferença. Meu Deus. Agora pegou, mestre. Agora foi o pump do treino. Queria trazer uma fita métrica. Queria saber o tamanho do braço. Não dá nem pra forçar, mas... Quanto vocês acham? Tá, tá uma... Tá um... Acho que os 41. Os 39. Quente. Quente. Dá, dá uma palpite, tá? Coloca lá. Depois no próximo mês eu vou pegar uma fita métrica e vamos ver quem chegou mais perto. Foi tudo. Foi tudo, pessoal. Tá bonito, né? Tá redondo, condicionado. É, tá. Grande. Aos poucos tá indo, né, mestre? Proporcional. A gente tá construindo algo sólido, né? Nossa. Devagar e sempre. Não, a evolução que você tem, afinal, nos últimos meses é surreal, é surreal. Agradecer, você é o responsável por isso. Não, é você. Você é o responsável. Você está aí todo dia me ajudando, me levando além do limite. Então é isso. Essa é a mensagem que a gente quer passar para vocês: motivação. Faça o seu melhor, passe o seu limite todo dia. Você será recompensado, pode ter certeza. Isso aí. Gente, amo vocês, amo você. Eu te amo.